E voltando ali, agora mais especificamente para o momento da execução, né? O que acontece também, eventualmente, a equipe ou a empresa decidem executar, fazendo de fato uma mudança, mas no meio dessa mudança, no meio do caminho, vamos dizer assim, a coisa meio que vai morrendo ali e tal, vai sumindo cada vez mais até parar e ninguém percebeu que parou, né? Daí como é que faz para a gente, primeiro, perceber que isso está acontecendo e, segundo, para tentar minimizar o risco disso acontecer? Cara, eu acho que é coisa. Pode parecer um detalhe bobo, viu, Edu? Mas eu vejo que a resposta é simples, tá? Mas ela demanda uma disciplina que é muito incomum, sabe? Que é simplesmente começar a definir algumas boas metas, sabe? Eu preciso tentar definir boas metas com relação àquilo que eu preciso executar. As pessoas precisam, assim, em qualquer empresa, em qualquer cenário, as pessoas precisam saber se estão ganhando ou se estão perdendo, entende? Vou te dar um exemplo, Edu, sobre cultura ainda e relacionando com liderança. Você sabe que tem duas perguntas, Edu, que eu acho que são tremendamente importantes, mas que as empresas têm uma dificuldade danada para responder. Eu vou te dizer quais são as perguntas. Olha só, a primeira delas, cara, o que que faz alguém ser promovido dentro dessa empresa? Essa é a primeira pergunta. O que que faz alguém ser promovido aqui? Cara, assim, ó, a frequência com que eu ouço não sei é gigantesca, sabe? Ou então, cara, as últimas pessoas que foram promovidas por algum tipo de favorecimento ou porque eram parentes de alguém. Cara, mas a quantidade de vezes que eu ouço um não sei ou algo indefinido é assustadora, tá? E a segunda pergunta, que também é igualmente difícil, é, cara, o que que alguém precisa fazer para ser demitido dessa empresa? Entende? Cara, se as pessoas não sabem o que que alguém tem que fazer para ser. Assim, e aqui eu estou fugindo do óbvio, né? Tipo, nossa, nessa empresa aqui não é tolerado roubar, não é tolerado comportamentos não sociais, não socialmente aceitos. Não estou nem defendendo o básico aqui, estou falando com relação a resultados, sabe? Tipo, como que as pessoas são percebidas. Com relação às entregas dela, como que você avalia as entregas das pessoas? Se você não deixa isso claro para as pessoas, você acaba não criando um incentivo natural para que as pessoas façam as coisas. Ou pior, muitas vezes aquilo que está escrito no quadro, né, aquilo que se fala nos discursos, não corresponde àquilo que de fato é valorizado, né? Então, poxa, eu crio um incentivo gigante para que as pessoas, em discurso, por exemplo, escrevam testes de unidade, falando sobre engenharia de software, mas, cara, na prática eu estou lá apertando pelo minuto de tempo de programação, entendeu? Tipo, eu não estou valorizando os benefícios dos testes de unidade. Por exemplo, só para pegar um exemplo simples, ou então numa empresa onde você tem vendedores, cara, tipo, é muito comum, poxa, eu preciso que todo mundo, todo vendedor cadastre as informações de relacionamento na ferramenta de CRM. Tá bom, mas ó, quando no primeiro aperto, o que é que você manda embora? Você manda embora o cara que está vendendo mais ou o cara que preenche no CRM? Então, sabe, existe uma certa hipocrisia velada, sabe? É uma certa ingenuidade das lideranças na hora de definir boas metas, sabe? Aliás, eu vou dizer uma coisa, tá? Eu gosto muito da máxima, que não é minha, do professor Falcone, que fala que, cara, liderar é você conseguir bater metas com o time fazendo a coisa certa. E eu gosto dessa definição porque ela tem três partes bem objetivas, tá? A importância de você bater. Para você bater meta, você tem que ter meta, certo? Com o time, porque, poxa, ninguém faz nada sozinho. Você precisa estruturar o teu time para que ele consiga gerar os resultados que se espera. E, finalmente, cara, fazendo a coisa certa, porque, brother, você tem que ter uma coisa que seja ritmada, continuada. Não adianta você bater as metas uma única vez. Você tem que continuar batendo as metas. O jogo é contínuo, o jogo é infinito, como diz o Simon Sinek, né? Você não pode ficar nessa linha de, poxa, fiz certo uma vez, agora tá tudo bem, né? E essas empresas têm uma dificuldade grande de bater meta, melhor, de definir meta, sabe? E nessa história de definir meta, como você não tem meta, cara, o que que você valoriza?
Por exemplo, sabe qual é o pesadelo do Covid para boa parte das lideranças, principalmente liderança não preparada? Cara, era a coisa de você não conseguir acompanhar se o cara está trabalhando na hora que diz que está trabalhando, sabe? Então, tipo, poxa, nessa cultura de confia, mas confere, a gente tem coisas do gênero, quem é que, o olho do dono é que enriquece que engorda o gado. Então, putz, história. E aí o que acontece? Você ficava olhando quem é que chegava mais cedo, quem é que ia embora mais tarde, quem que ia mais no banheiro. Que tem de liderança que fazia isso, entende? E esses caras, bicho, quando todo mundo foi para casa, que perderam essa capacidade de fazer acompanhamento, esses caras entraram em desespero. E aí, por quê? Porque não conseguem definir meta. Aí querem definir caixa, entende? Vamos botar uma caixa fechada com câmera para ver se eventualmente o cara saiu da sala ou não. Sabe?